Oba! No vídeo de hoje eu vou mudar essas três plantas de vaso e eu vou te mostrar o jeito certo de plantá-las. Desde a escolha dos vasos, como fazer as camadas de drenagem, como fazer o substrato correto e o passo a passo do plantio. Também vou te dar dicas de como fazer uma composição com mais de um vaso para que eles fiquem bem harmônicos para decorar a sua casa. E também de bônus, algumas dicas de cultivo sobre essas três espécies. Eu sou a Cris Bernardes, eu sou florista e jardinista apaixonada pela natureza. Tenho uma florestinha recheada de plantas e nesse canal eu compartilho com vocês o meu conhecimento e a minha experiência com as plantas. Vou começar falando os motivos que a gente muda uma planta de vaso. E o primeiro deles, e mais óbvio, é quando o vaso está pequeno para o tamanho da planta. Mas também a gente muda quando a gente percebe que a planta está doente ou está com o crescimento estagnado e a gente precisa verificar as condições do substrato, do vaso, as camadas de drenagem e a gente já aproveita para passar para um outro vaso. Mas um outro motivo muito comum, que é o meu objetivo de hoje, a gente muda uma planta de vaso para colocá-la num vaso mais bonito, que vai ficar melhor na decoração e que também vai valorizar a planta. A gente retira de um vaso plástico simples, comum, e passa para um vaso mais bonito. Hoje em dia existe uma grande variedade de opções de vasos. Tem de polipropileno, como esses, que é um material plástico bem leve. E existem opções lindíssimas de fibra, de cimento, de cerâmica, de madeira. E aí você pode escolher o que fica mais acessível aí na tua cidade. Uma dica é a gente escolher vasos que tenham a mesma cor. Eles podem ter alturas diferentes, podem ter texturas diferentes, mas agrupar vasos da mesma cor deixa o ambiente visualmente mais harmônico. Eu aqui na florestinha, por exemplo, tenho grupos de vasos terracota, que é a minha cor preferida, porque é uma cor natural e que destaca muito bem o verde das folhas. Mas eu também tenho grupos de vasos só pretos, um outro grupo de vasos que são cinzas e azuis, mas nunca colocá-los misturados. Eu tenho uma preferência por esses vasos de polipropileno porque eles são leves, eles são duráveis e eles não interferem na umidade do solo. O vaso de cerâmica, por exemplo, se ele não for bem impermeabilizado, ele pode puxar um pouquinho da umidade do solo para a peça e aí as regas têm que ser mais frequentes. Isso já não acontece com os vasos de polipropileno. E aí, depois que você escolheu o vaso, o jeitinho que você quer, é importante que esses vasos sejam furados embaixo, vários furos, para ajudar a água da rega a poder escorrer com facilidade. Eu sempre uso uma furadeira, tanto para os vasos de polipropileno quanto para os vasos de cerâmica, mas para os vasos plásticos você pode utilizar um ferro de solda ou qualquer outra ferramenta quente que é fácil de fazer os furos. Mas é importante que esses vasos tenham vários furos de drenagem. Depois disso, a gente vai começar fazendo as camadas de drenagem. O primeiro passo é a gente colocar um material no fundo do vaso que seja mais pedaçudo. Muito comum a gente utilizar argila expandida, que é um material leve que cria um bom volume. Mas nós também podemos utilizar pedra brita, caco de vaso antigo, caco de telha. O objetivo é fazer uma camada no fundo do vaso. O isopor também é uma boa opção da gente reutilizar o material. A quantidade dessa camada no fundo do vaso normalmente representa 1/3 do tamanho do vaso. Claro que se nós temos uma planta que as raízes são muito fundas, a gente precisa de bastante substrato, ele pode ser um pouquinho menos. E se o nosso vaso é muito alto, nós podemos fazer um pouquinho mais de 1/3 para que não vá muita quantidade de substrato depois na hora do plantio. Então, depois de colocar esse material no fundo, a gente vai colocar uma manta que vai separar esse material do fundo do substrato que vem depois. E existem mantas de drenagem que a gente compra em floriculturas, garden centers e até materiais de construção. Mas a gente também pode substituí-la por outros tecidos, como eu estou reutilizando aqui um pedacinho de juta, que a água passa facilmente por ele.
Um dos motivos da gente fazer essa camada de drenagem é a gente favorecer que a água da rega tenha um caminho para onde passar, ele funcione como um filtro, ele vai ajudar essa água a escorrer. Mas ele também evita que o substrato ou as raízes da planta entupam os furos de drenagem do vaso. Então eu sempre faço as camadas de drenagem antes de iniciar o plantio. Depois disso, a gente vai colocar um pouco de substrato para fazer um berço de plantio, para preparar antes de colocar a planta e depois completar com mais substrato. E eu sei que nessa hora muita gente fica em dúvida: posso utilizar terra do meu jardim? O que é um substrato? Qual é o substrato ideal? E a resposta é que não tem certo ou errado, mas que hoje em dia a gente costuma utilizar o substrato por alguns motivos. Eu sei que a gente cresceu vendo as avós e as nossas mães pegando a terra lá do jardim e cultivando plantas lindas, mas naquela época, com mais tempo, elas costumavam replantar mais frequentemente as suas plantas, também tinham o hábito de revolver a terra dos vasos, fazendo com que ela ficasse mais soltinha. Hoje em dia, para facilitar a vida, a gente costuma misturar na terra vegetal, na terra do jardim, alguns materiais que já vão deixá-la naturalmente mais soltinha. E aí a gente pode utilizar folhas secas, gravetos, materiais da composteira ou também, como eu faço aqui, utilizar casquinhas de árvore e carvão triturado, que quando a gente mistura na terra vegetal, ela já fica mais soltinha. Se você quiser ver um pouquinho mais sobre substrato, eu tenho um vídeo aqui no canal, vou deixar o link fixado aqui nos comentários para você ver depois, mas eu já te adianto que a proporção, a quantidade de materiais que a gente mistura na terra vegetal vai depender do que a planta gosta. Ela gosta que o substrato seque bem rápido depois das regas ou ela gosta que o substrato se mantenha levemente mais úmido? E aí eu vou te dizer que a grande maioria das folhagens que eu cultivo, elas gostam que a água em excesso passe, mas que o substrato demore um pouquinho mais para secar. Então a proporção que eu coloco desses materiais é um pouquinho menor do que a proporção da terra vegetal. E agora eu já misturei bem aqui a minha terra vegetal com o material que vai ajudá-la a ficar bem soltinha. Eu até acrescentei um pouco mais de terra porque a proporção é meio a olho. Mas para você saber, basta apertar a terra assim, o substrato na mão, e ela não pode formar torrões, você tem que sentir que ela ficou bem soltinha. Preparado o substrato, chegou a hora de tirar a planta do vaso. E é bem importante a gente fazer uma rega antes disso, porque quando o substrato está bem úmido, na hora de retirar a planta do vaso, o torrão não vai se desfazer. A gente tem que cuidar para não machucar as raízes da planta nesse momento. Então o torrão saindo mais inteiro vai ser melhor para a planta. Aí nós vamos pegar o nosso vaso, plantas que são muito grandes, pesadas, a gente pode deitar o vaso numa superfície, dar leves apertadas ao redor dele para que as raízes vão se soltando e a gente sempre vai segurar a planta com uma mão e com a outra a gente vai puxar o vaso. Nunca ao contrário, a gente não puxa a planta, a gente puxa o vaso para evitar machucar as raízes da planta. No meu caso, ela já está bem soltinha e ela vai sair facilmente, mas observem que as raízes e o torrão não foram danificados nesse momento. Aqui no fundo tem uma mantinha de drenagem que eu vou retirar com cuidado. A gente até pode dar uma leve soltadinha aqui no fundo do vaso, soltando um pouco das raízes. E na hora de posicionar a planta, a gente vai centralizá-la no meio do vaso e vai tomar cuidado para que a gente cubra todas as raízes, mas mantendo uma linha aqui. A gente não pode deixar a planta muito afogada,
com muito substrato cobrindo esse colo da planta. E também não podemos deixar a planta lá na boca do vaso, na superfície, com a terra muito aparente, senão quando nós fizermos a rega, essa terra vai transbordar. Então a gente, antes de completar com terra, a gente pode fazer uma medida. Coloca a planta dentro do vaso e observa. Se ela ficou muito baixa, muito afundada, aumentamos a quantidade de substrato no fundo, deixa esse berço de plantio maior e depois sim a gente vai preenchendo. E agora, antes de eu continuar o plantio, eu quero te pedir, se você estiver gostando desse vídeo, não se esqueça, clique em curtir e compartilha com os amigos que, assim como nós, amam as plantas. E se você ainda não é inscrito no meu canal, clique em se inscrever e ative o sininho para não perder nenhum vídeo que eu trago aqui com tanto carinho para você. Prontinho, minhas plantas ganharam vasos novos, bonitos e com mais espaço para elas se desenvolverem. É importante, sempre após o plantio, a gente fazer uma rega em abundância. Isso vai ajudar o substrato a assentar e a planta já vai ficar bem hidratada para que ela não passe por estresse do plantio. A primeira planta que eu fiz o plantio foi a palmeira Rafis, bastante conhecida, uma planta com as folhas verdes escuras e os tronquinhos cobertos por uma fibra. Ela é uma planta que pode ser cultivada em ambientes internos, com bastante luminosidade, mas sem a necessidade do sol direto. Ela gosta que o solo se mantenha levemente úmido, então é comum a gente ver algumas Rafis com as pontas secas, porque faltou um pouquinho de água no substrato ou porque a umidade do ar estava muito baixa. Isso acontece bastante em Rafis que são cultivadas em ambientes com ar condicionado. No meu caso, não. No meu caso, foi por causa do período de férias, foi um espaçamento maior entre as regas do que ela gostaria. Então, agora, com mais substrato, mantido levemente úmido, as novas brotações vão vir mais verdinhas. E o que a gente pode fazer nela, que ela gosta bastante, é borrifar uma fina camada de água para ajudar nessa umidade do ar. A segunda planta foi a palmeirinha Areca, bastante versátil, pode ser cultivada tanto dentro quanto fora de casa. A única diferença é que quando ela recebe mais sol, ela fica num tom de verde bem amarelado e ela também pode queimar um pouquinho as folhas.
Quando ela é cultivada em ambientes internos com bastante luz ou só um solzinho bem fraquinho, ela fica num tom de verde mais escuro, mais bonito. Essa planta me deu um pouquinho mais de trabalho para o replantio, porque o vaso que ela estava era mais largo do que esse daqui. Então eu só desbastei um pouquinho na lateral, mas eu mantive o torrão na profundidade. Eu fui completando com o substrato por baixo dele até eu conseguir colocar a planta nessa altura que ficou proporcional para o tamanho do vaso. E a terceira planta foi a cheflera, uma planta também muito versátil, que pode ser cultivada dentro ou fora, pode ser cultivada em vasos ou diretamente no chão. Quando ela é plantada no chão, ela fica uma árvore grande, lindíssima. E existe a variedade que ela tem só as folhas verdes e essa que tem as folhas verde rajadas de amarelo. E a escolha dessas três plantas para eu fazer essa composição de vasos é porque, primeiro, elas podem ser cultivadas nas mesmas condições de cultivo, mas também porque elas têm formatos de folhas diferentes. Isso é bem importante para a gente criar uma composição bem bonita, bem interessante. A Rafis, uma folha mais compridinha, plissada, essa com as folhas mais arredondada, essa com várias folhas mais fininhas, então alturas diferentes, texturas diferentes para criar essa composição. A rega dos três vasos eu faço sempre que eu toco o solo e eu sinto que ele está levemente seco. E aí eu rego em abundância até a água começar a sair pelos furinhos de drenagem do vaso. Eu costumo adubar todas as minhas plantas da florestinha uma vez por mês e eu gosto de intercalar os adubos. Então eu utilizo o bokashi, que é um adubo orgânico, que além de nutrir a planta, ele melhora as condições do solo. E eu intercalo com o Forte Jardim, que é um NPK mais micronutrientes, que deixam as minhas plantas bem saudáveis e bem verdinhas. Todos os itens que eu utilizei nesse vídeo ou que eu utilizo para cultivar as minhas plantas, eu vou deixar o link deles fixado aqui nos comentários para você. Agora eu quero saber de você, aonde aí na sua casa essa composição de vasos ficaria bonita? Na sala, na varanda, no quarto? Lembrando que esse espaço precisa ter luminosidade abundante. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Não se esqueça de clicar em curtir e se inscrever no meu canal. Nos vemos no próximo vídeo. Um beijo e até lá!